Muito boa tarde, está no ar o Mais Notícias desta sexta-feira, hoje dia 11 de setembro de 2020. A temperatura aqui nos estúdios da TV Câmara Lages está em 27 graus. E você pode acompanhar o nosso programa através das redes sociais, através do Facebook e também do YouTube. Vai lá, digita lá TV Câmara Lages e você acompanha toda a nossa programação. Na tarde de hoje, vamos falar sobre adoção. É um tema interessante para você que deseja adotar uma criança. E nós vamos conversar hoje com a assistente social da comarca de Lages, a senhora Sumaia Dabus. Ela que é a nossa convidada na tarde de hoje. Sumaia, seja muito bem-vinda ao Mais Notícias da TV Câmara desta sexta-feira. Eu que agradeço o convite, Reginaldo. Boa tarde a todos. Boa tarde, Sumaia. E para nós aqui da TV Câmara, é uma honra estar recebendo a senhora nesse momento trabalhando aí no seu escritório, né? E nós queremos Sim. aí conversar com a senhora para falar de um tema importante que é a adoção de crianças. A gente gostaria de saber da senhora a primeira pergunta. A comarca teve um número bastante expressivo de adoções durante a pandemia. Foram em torno de 18 crianças. Interessante Sim, isso, né, Sumaia? Foi um trabalho bastante difícil, porque quem achar que a gente em home office a coisa é fácil, não é. É mais fácil quando a gente está dentro da instituição. E essas 18 crianças, na verdade, foram 7 adoções de grupos de irmãos. Ao todo, representaram 18 crianças. Mas eram grupos de irmãos e são adoções de crianças maiores, que é bastante difícil, porque normalmente não se procura não encaminhar na comarca, por uma questão de segurança para quem está adotando e até para as crianças. Então, tem que haver toda uma busca, todo um trabalho que é feito prévio também com as crianças para que essas adoções tenham sucesso. Mas, felizmente, a gente conseguiu. Foram 18 crianças que foram tiradas do acolhimento. E essas crianças, todas elas ficaram aqui no estado de Santa Catarina? Todas, Reginaldo, ficaram no estado de Santa Catarina. Dessas, uma criança ficou em Lages, aliás, duas crianças ficaram em Lages e o restante foi encaminhado para outras comarcas, em função disso que eu te falei inicialmente, que em se tratando de crianças maiores, às vezes, pela uma questão de segurança para as crianças e uma questão de segurança para os adotantes, é melhor que se encaminhe para fora. Nós encaminhamos na nossa comarca quando a gente vê que não há um risco de, eventualmente, o casal que está adotando, ou os pretendentes que estão adotando, se encontrarem com as famílias biológicas. Mas todas, felizmente, ficaram dentro do estado de Santa Catarina, que eu posso até ressaltar aqui que o perfil hoje dos pretendentes à adoção está mudando muito. Que eu que trabalho no judiciário há muitos anos, já estou com 32 anos de fórum, antigamente, crianças na faixa etária dessas crianças, a gente encaminhava muito para adoção internacional e hoje nós estamos conseguindo deixar dentro do estado de Santa Catarina. Então, para ver como o perfil dos pretendentes hoje também mudou bastante. Nesse momento de pandemia, a tecnologia é usada. Como é que é feito esse trabalho aí para adoção? Tá. Essa questão da tecnologia, Reginaldo, é importante que se ressalte que desde que as tecnologias já existem, a gente já fazia uso disso. Por quê? Porque a gente faz um trabalho prévio com as crianças de preparação quando elas vão ser encaminhadas para famílias substitutas. Então, a gente já fazia isso. Já se utilizava dos e-mails, dos WhatsApp, de encaminhamento, porque a gente encaminha informações para os pretendentes sobre as crianças, depois os pretendentes encaminham informações deles para nós, que também a gente repassa para as crianças, e depois iniciamos aqueles contatos por videochamadas, por mensagens de áudio, por mensagens de escritas, por mensagens de vídeos. Então, isso nós já fazíamos antes da pandemia. Agora, com a pandemia, com essa história do isolamento social, daí nós intensificamos isso. E isso é feito, é utilizado até o momento do encontro presencial. Normalmente, até no encontro presencial, as crianças e os casais já estão até com tamanha afinidade
no próprio encontro, normalmente já quer ir embora junto com o casal, tá? Nesse primeiro encontro. Ah, tem uma pergunta aqui, a adoção de crianças maiores e de grupos de irmãos ainda é um desafio? E por que esse desafio? É um desafio, sim. Hoje, inclusive, nós dizemos que a grande bandeira do judiciário, já há alguns anos, nos últimos anos, tem sido a grande bandeira do judiciário, porque existe aquela questão matemática que se fala muito nas entrevistas, Reginaldo, que o número de adotantes, de pretendentes à adoção no país inteiro sempre é bem superior ao número de crianças no acolhimento. E por que que existe tantas crianças no acolhimento? Porque os pretendentes, a maioria, querem crianças menores. E as crianças que estão no acolhimento, a maioria são crianças maiores, que é o que eu te falava no início da entrevista, e que hoje, felizmente, a gente está sentindo alguma modificação nesse perfil. E também é um desafio, porque se tratando, por exemplo, a última adoção que eu fiz, que foi há 15 dias atrás, foi um grupo de 6 irmãos. Aí a gente, normalmente, é difícil você encontrar uma família que assuma os 6, e até é bem complicado, porque são todos em faixas etárias bastante diferentes. Então, também existe todo um... É diferente você ser pai de 6 filhos, cada um nascendo numa fase da tua vida, e você se preparando para isso, e você assumir um grupo de 6 numa vez só, como é o caso das adoções. Então, normalmente, nesses casos, a gente faz as adoções casadas, que é com mais de uma família. Então, nesse caso, inclusive, foram 3 famílias, essas famílias têm que ser de uma mesma região, eles têm que vir juntos, eles têm que assumir o compromisso perante a justiça de que vão manter esses vínculos com os irmãos, eles têm que conhecerem as outras crianças, todos no mesmo ato, para eles poderem depois conviverem. Conviverem da mesma forma que a gente fala presencialmente, também usando os meios de comunicação que hoje a tecnologia nos oferece. Para quem quer pegar uma criança de adoção, o que que ela tem que fazer? Qual é o processo que ela tem que fazer hoje? Todo mundo hoje, dentro do estado de Santa Catarina, eu já diria até dentro do país, mas eu falo mais de Santa Catarina, que é onde a gente trabalha, as pessoas só podem adotarem mediante um cadastro prévio que elas têm que fazerem perante a vara da infância. A gente chama, é um processinho que nós chamamos de habilitação à adoção. A pessoa tem que comparecer ao fórum, entregar vários documentos, depois ela vai ser submetida a um estudo social que é realizado por uma de nós, assistentes sociais. O nosso setor é composto por 4 assistentes sociais, não sou somente eu que trabalho com adoção, eu tenho mais 3 colegas, que são a Rosa, a Silvana e a Ana Maria, que trabalham também com adoção. Então, essas pessoas passam por uma avaliação com uma de nós, depois essas pessoas também passam pela avaliação com a nossa psicóloga, com a psicóloga forense, que é a Rafaela. Essas pessoas também são obrigadas a fazer um curso preparatório para pretendentes à adoção, que é um curso de 16 horas aulas, que somos nós, com a psicóloga e também o juiz que ministramos. Ministramos normalmente no próprio fórum. Este ano, excepcionalmente, o curso vai ser online, vai ser realizado agora, em outubro, através do Tribunal de Justiça. Então, os processos que estão pendentes, as pessoas vão fazer o curso online. Da mesma forma que eu estou fazendo essa entrevista, dando essa entrevista para vocês, as pessoas vão fazer o curso dessa forma. E depois, nesse processo de habilitação, adoção, também as pessoas passam pelo crivo do Ministério Público, que é o promotor de justiça, vai avaliar a regularidade processual. E, ao final, o juiz, entendendo que as pessoas têm condições de serem habilitadas, ele vai considerar elas aptas por uma sentença. A partir só dessa sentença, nesse processo de habilitação, adoção, que essas pessoas passam a integrar o nosso cadastro de adoção. Integrando o nosso cadastro, Reginaldo, elas estão automaticamente habilitadas no estado inteiro de Santa Catarina e também no cadastro nacional, porque Santa Catarina aderiu ao CNA, ao Sistema Nacional de Adoção também. Essas crianças são levadas aos abrigos aqui em Lages. Qual é a ocorrência que acontece mais com seus familiares para que elas sejam levadas a esse abrigo? Qual é o problema maior das famílias hoje? Primeiro, é importante que se diga que nem todas as crianças que estão em acolhimento são crianças que vão ser encaminhadas para adoção.
porque as entidades de acolhimento, e aqui eu até gostaria de abrir um parênteses, porque nós temos uma parceria muito grande com as equipes técnicas das entidades de acolhimento, e são elas, as assistentes sociais e as psicólogas dessas entidades, que têm feito uma parceria e têm nos ajudado muito na preparação das crianças que ficam para adoção, mas nem todas as crianças que estão no acolhimento vão para adoção. O que são os casos? São casos de todos os tipos, são filhos dos pais usuários de drogas, usuários, né, de álcool, negligência, todas as crianças que estão em vulnerabilidade social e que são flagradas essas situações no seu contexto familiar, e o conselho tutelar, por vezes, não encontra outros familiares para encaminhá-las, encaminha para o acolhimento até que a gente possa, nós, junto com a entidade, com as equipes das entidades de acolhimento, possamos avaliar as situações e reencaminhá-las ou para a família extensa, sejam demais parentes, ou encaminhá-las para famílias substitutas. Famílias substitutas, no caso da adoção, é só quando os pais, os genitores, respondem a um processo perante a justiça, que é um processo, uma ação chamada de destituição de poder familiar. É um processo onde é oportunizado a eles todo o direito de defesa, e se eles não puderem pagar de advogado, hoje nós temos a Defensoria Pública na comarca, que os defensores atuam como advogados deles, e ao final desse processo, o juiz entender, diante de todo o conjunto de provas, que eles não têm mais condições de reassumirem o poder familiar, eles são destituídos. Eles ainda podem, mesmo nesse processo, eles podem recorrer ao Tribunal de Justiça, mas se o Tribunal de Justiça confirma a sentença, aí as crianças são encaminhadas, sim, a famílias substitutas na modalidade de adoção. Há muitos casos ainda aqui em Lages, que de mulheres que dão à luz e na hora, lá no, na própria maternidade, elas resolvem não ficar com suas crianças? Acontece isso ainda? Acontece, mas hoje são em menor número. É importante também, vamos aproveitar esse gancho que você nos deu, de dizer, Reginaldo, que isso é um ato perfeitamente possível. Eu até questiono muito, já questionei inclusive a imprensa, até por telefone, quando eu vejo noticiada a história de que uma mãe deixou uma criança em determinado lugar, como lá já aconteceu, de deixarem criança até no banheiro do terminal, né? E daí veicularem, por vezes não veicularem, só darem a notícia do fato e não explicarem a essa mãe, porque normalmente uma mãe que faz isso é uma mãe que quer que a criança, deixar a criança, não pode assumir a criança, quer deixar em algum lugar que a criança possa ser encontrada. Essas mães normalmente não sabem que é perfeitamente possível a entrega legal. Eu já fiz, inclusive, um trabalho de campanha sobre a história da entrega legal. Então, a mãe pode, na maternidade, a mãe que né, não vou entrar no mérito do porquê engravidou ou não engravidou, mas muitas mães que venham a se tornar gestantes e não se sentem em condições de assumir aquela maternidade, elas podem deixar essas crianças na maternidade, elas podem chamarem a assistente social da maternidade, manifestarem esse seu interesse, e elas vão ser encaminhadas ao judiciário para que elas possam fazer a entrega legal. Isso é perfeitamente possível, não tem implicância nenhuma, elas não vão responder processo crime, e ainda vou tranquilizá-las de dizer que, se elas tiverem mais filhos com elas, também não vão perder os outros filhos que estão com ela. Porque nós entendemos que, naquele momento, aquela pessoa está fazendo, inclusive, até um ato de amor, de reconhecer que não pode criar o seu filho e deixando o seu filho para que uma outra pessoa que esteja devidamente habilitada possa adotá-lo. O que ela não pode fazer é sair por fora tentando entregar para a primeira pessoa que queira adotar, que nós já tivemos muitas situações dessa no passado, e que quando vão para regularizar, e não pode hoje se regularizar essas situações, mas quando vinham antigamente para ser regularizada, a gente ia verificar, às vezes a criança estava em pior situação do que se tivesse ficado com a mãe biológica. É uma pergunta que todo mundo faz, as pessoas ainda buscam aquele perfil de crianças, de bebezinhos, de pele mais clara? Ainda existe, Lages, eu posso dizer assim, ó, Reginaldo, que a região serrana ainda tem um pouco de preconceito em relação à cor e em relação à idade. A gente sente que o perfil está começando a mudar, talvez muito por esse trabalho que vocês fazem, que todo mundo faz, a imprensa hoje, de divulgar,
né, a questão das crianças maiores que precisam de famílias, das crianças das adoções interraciais, mas Lages e a região serrana, eu posso falar que Lages e a região serrana ainda tem um pouquinho de resistência nas adoções interraciais, nas adoções de grupos de irmãos e nas adoções de crianças maiores. Felizmente, a gente sente que está se começando a caminhar para isso modificar e espero que modifique mesmo. Né? Mas ainda existe. Existe, sim, uma tendência de querer crianças brancas e, de preferência, meninas. Eu digo, eu costumo dizer para os homens que é um lugar que eu sinto assim, que ainda a mulher ainda está em primeiro lugar no cadastro de adoção, porque ainda é uma preferência por meninas. Era a pergunta que eu ia lhe fazer agora, qual é o número de se era menina ou era menino que era mais... Meninas e crianças claras ainda, e a maioria ainda para crianças menores, né, infelizmente, mas vamos, eu acho que ainda vai haver uma grande mudança, assim como já houve no estado de Santa Catarina, a região serrana também há de caminhar no mesmo sentido. É interessante, Sumar, isso é muito interessante. E como a senhora falou, tem fila de espera ainda para adoção? Não, a gente não diz fila de espera, a gente fala em cadastro de pretendentes à adoção. Nós temos o CUIDA, que é um cadastro único informatizado de adoção e abrigo. Por que não é uma fila, Reginaldo? Você pode, vou exemplificar, você pode entrar no nosso cadastro, você está lá em décimo lugar, vamos supor, mas o teu perfil para uma criança seja de uma criança um pouquinho maior. Então, eu provavelmente, na hora que eu estiver com uma criança para adoção, eu vou olhar o meu cadastro, lógico, eu vou respeitar a ordem de cadastro, né? E a ordem de cadastro é feita pela sentença do juiz na habilitação, no processo de habilitação à adoção. Eu vou ter que respeitar a ordem de chegada, lógico, né? Mas eu vou olhando e vou buscando o primeiro pretendente que aceita uma criança dentro daquele perfil. E se o primeiro pretendente for o décimo colocado, ele vai ser o que vai adotar. Entende por que, que a gente diz que não é exatamente uma fila? Pessoa que está em décimo lugar, se ele está habilitado para o perfil dessa criança que está apta à adoção, ele vai passar os outros nove na frente dele e ele que vai adotar pelo perfil que ele está postulando, tá? E qual é a idade média dessas crianças hoje que é mais procurada para adoção? Ainda no cadastro de Lages, ainda é de 0 a 2, 3 anos. Nós temos já alguns pretendentes que já estão indo além disso, que já estão até aceitando crianças até 8 anos, mas ainda a grande maioria, posso te dizer que 95% do nosso cadastro ainda é recém-nascido de 0 a 3 anos, ainda vou te dizer, tá? Pra e criança, a região serrana não difere. Para a criança tem uma grande dificuldade, né, Sumaia? Por exemplo, uma criança maior, quando ela é adotada, até ela, para ela se acostumar com a família, né? Porque uma criança mais pequena, ela já, né, não tem ainda toda aquela visão, da vez não lembra muita coisa da família, mas uma criança já com 7, 8 anos... Mas é uma coisa bem possível, Reginaldo, é bem possível. Eu uso dois exemplos, porque no curso de adoção, normalmente eu sou uma das pessoas que falam no curso de adoção, se você vai conviver com uma mulher ou ela vem conviver contigo e tu já tem filhos de um primeiro casamento, de alguma forma é quase uma adoção. Lógico que no caso da adoção em si, você torna aquela criança teu filho. Então, a criança, normalmente essas crianças que são encaminhadas para famílias substitutas na modalidade de adoção, essas que nós tiramos do acolhimento, elas foram tão negligenciadas nos cuidados que elas querem muito uma família nova. Então, esse trabalho que a gente faz com elas, elas estão muito receptivas para a família nova. Lógico que o primeiro ano não é um ano muito fácil. As pessoas que se habilitam para esse perfil de criança, para uma criança maior, tem que saber que é um ano que precisa de muita paciência e muito amor, porque realmente a criança já vem com uma certa história, né? Embora ela teve aquele período do acolhimento, que nesse período do acolhimento é feito todo um trabalho pela equipe técnica do acolhimento e que as crianças são trabalhadas, as crianças fazem terapia, as crianças são encaminhadas para médicos, as crianças aprendem a se alimentar direito, é feito todo um trabalho por essa equipe do acolhimento. Então, as crianças têm um pouco mais até de
elas acabam se adaptando facilmente depois com as famílias, tá? Mas quem assume um perfil de uma criança maior tem que saber que realmente ele tem que estar muito amadurecido para assumir uma criança maior, tá? A renda familiar, ela ajuda na hora da adoção ou não? Não, a gente, assim, ó, é importante que se diga, tem pessoas que dizem, ah, só pessoa com rica, que não. É lógico que não, eu não vou tirar, nós, vou falar nós da justiça, num processo de destituição de poder familiar, não vamos tirar uma criança de uma situação miserável para encaminhar ela para uma outra situação miserável, né? Então, quando é feito o estudo social de quem pretende se habilitar à adoção, é avaliado as condições. Né? As condições financeiras, as condições materiais, as condições emocionais, mas não necessariamente precisa ser grandes rendas. Nós vamos avaliar se aquela família comporta uma, duas, três crianças, quer dizer, daí nós vamos avaliar a situação da família e o perfil pretendido pelos postulantes, né? Pelos requerentes da adoção, tá? E a família que já tem os seus filhos biológicos, por exemplo, ele tem mais dificuldade de adotar ou não? Não, nós já tivemos várias famílias com filhos biológicos que vieram, inclusive filho, e, com filhos biológicos e com filhos adotados que adotaram e depois voltam para o cadastro para adotar uma segunda criança. O que eu tenho muita preocupação, Reginaldo, eu posso falar de mim, posso falar das minhas colegas que também trabalham com adoção, as outras assistentes sociais, é a questão, nós temos muita preocupação nas adoções de crianças maiores, em colocarmos por famílias que tenham crianças com umas idades muito semelhantes. Eu tenho um pouquinho de receio, até pela minha experiência de trabalho, eu estou no judiciário, como eu falei, já há 32 anos, então eu vejo assim que as crianças normalmente competem e as nossas crianças, as que são colocadas por últimas, normalmente são as que saem preteridas nessa situação de competição. Então, eu prefiro algumas vezes colocar ou com casais que já tenham assim, uma distância de idades, né? Ou com casais com filhos maiores e crianças com os filhos menores, ou de preferência que não tenham filhos ainda. Crianças com especiais, por exemplo, também tem alguma dificuldade essa, Ah, então, para essas, adoção? as crianças, né, portadoras de necessidades especiais são as que nós. Hoje temos muita, muita dificuldade para colocação. Embora eu possa te dizer, Reginaldo, que dessas 18 crianças que foram encaminhadas agora, durante esses meses da pandemia, uma das crianças era com uma doença crônica bem séria e o casal adotou sabendo da condição da criança. Então, algumas vezes tem sim alguns pretendentes que vêm amadurecido para essas crianças sabendo que para essas crianças também precisa, né, o casal que se propõe a isso também sabe que ele vai ter que assumir todos os encargos junto com a questão da doença da criança, né? Também já fiz em Lares a adoção de criança autista, que o casal veio buscar a criança sabendo que a criança era autista, né? Mas são as adoções mais difíceis, né? Nós ainda também temos essa bandeira que a gente também levanta das crianças portadoras de necessidades especiais, principalmente se o problema é problema mental. O problema físico ainda é um pouco mais aberto, mas o problema mental ainda é mais difícil. Algum caso já de alguma pessoa que fez adoção e depois não adaptou-se com a criança, acabou ela vindo falar principalmente com vocês, Sendo assistente de devolução? devolvida, Isso. ó, eu posso também dizer isso com toda a segurança. Lages, felizmente, é uma das comarcas que tem baixos índices de devolução em decorrência desse trabalho prévio que a gente faz de preparação e esse trabalho criterioso que nós fazemos no ato da seleção dos pretendentes à adoção. Porque quando nós vamos procurar famílias para as nossas crianças, né, nessa busca, quando as crianças estão aptas para adoção, eu busco famílias para as nossas crianças, eu não busco atender os pretendentes. Então, eu fico fazendo um processo de seleção, e quando falo eu, falo no nosso setor do serviço social, a gente fica fazendo uma busca de famílias que as características deles se adequem com as nossas crianças, tá?
Então, mas nós já tivemos casos de devolução durante o estágio de convivência, porque no ato da entrega os casais só saem levando um termo de guarda e o juiz fixa o período de estágio de convivência em que essas famílias são acompanhadas pelas equipes técnicas do judiciário. E nesses casos, nós já tivemos sim casos de devolução. É extremamente traumático para uma criança a devolução, porque ela já tem o problema da rejeição dela, do problema da família biológica, né, de ter sido inclusive retirada da família biológica ou de ter sido negligenciada pela família biológica. E se ela é encaminhada para uma família e a família devolve, nossa, é muito traumático. Eu digo isso para os casais, eu prefiro que me diga assim: não, eu não quero uma criança maior do que não, eu vou porque é mais rápido e daqui a pouco acabe assumindo uma criança e devolvendo a criança. E a família, por exemplo, biológica, que o seu filho é adotado, como é que fica? Porque muitos recorrem, né? Querem pegar o seu filho de volta e não conseguem, e depois sabem que seu filho foi para a adoção. Como é que fica eles? Como é que é feito um trabalho com eles sobre isso? A gente tenta antes do processo da destituição, porque esse processo de destituição de poder familiar, que é o processo onde o promotor pede a instauração desse processo ao juiz para que o direito do poder familiar dos genitores seja retirado, tá? É oportunizado a eles todo tipo de tratamento e de busca. Então, é mobilizado, o juiz determina que toda a rede pública se mobilize, Reginaldo, para tentar ajudar esses familiares para que eles possam reassumir essas crianças. Então, por isso que te disse de início que nem todas as crianças que estão no acolhimento vão para adoção. Algumas famílias conseguem dar a volta por cima e conseguem que as crianças sejam devolvidas a ela, tá? Mas aqueles casos que é verificado que não adianta, que não vão, que não se recuperam, nós temos que pensar, a justiça tem por obrigação pensar primeiro na criança. Existe um princípio chamado o princípio do melhor interesse da criança, que é o baluarte para nós da vara da infância, tá? Nós não podemos prejudicar uma família, uma criança pensando só em oportunizar os pais indefinidamente que tente melhorar, né? Nós não podemos ficar, então vamos tentar isso, daí tenta isso, não deu certo, tenta mais isso, não deu certo. Nós temos que pensar primeiro nessas crianças, porque nós temos muitos casos no acolhimento, Reginaldo, em que foi instaurado esse processo de destituição de poder familiar, aparece tio, vovó, madrinha, padrinho, querendo assumir as crianças. São pessoas que a gente já começa partindo desse princípio. Por que que essas pessoas já não ajudaram antes de as crianças serem levadas para o acolhimento? Já começa por aí. Mas em alguns casos a gente até encaminha para o vô, para a avó, para essas pessoas da chamada família extensa. Ou eles assumem as crianças por um tempo e depois querem devolver essas crianças. Os pais, por sua vez, daí as crianças já se tornaram estranhos para os pais não querem essas crianças de volta, eles batem lá no judiciário querendo devolver essas crianças. E muitas dessas crianças são as crianças maiores que estão no acolhimento e que dependem desses processos de adoção para poderem ter uma família. Então, muitas vezes as famílias extensas, ao invés de ajudar, só atrapalham, porque a criança, quanto maior, maior é a dificuldade do seu encaminhamento para adoção. De outros estados e também de outros países, a procura também da adoção? Santa Catarina, hoje, é um dos estados que, se nós procuramos Não, em outros de outros estados, países, de outros estados também, procuro aqui, principalmente a nossa cidade. procuro Santa Catarina era muito procurada, era antigamente muito procurada por outros estados. Hoje, na verdade, cada comarca existe uma regra dentro do Cadastro Único Informatizado de Adoção e Abrigo, que nós só cadastramos as pessoas que residentes da nossa comarca. Por exemplo, Lages abrange quatro municípios, que é a comarca de Lages, que é a Bocaina, São José do Cerrito, Painel e a própria cidade de Lages. Então, nós só aceitamos pessoas no nosso cadastro vindos dessas cidades que integram a nossa comarca, e assim funciona o estado todo.
Eu quando vou fazer a adoção, eu tenho que primeiro fazer a busca no meu cadastro da comarca. Em não havendo pessoas na minha comarca, que eu vou procurar daí o cadastro estadual. Em não havendo pessoas habilitadas do cadastro estadual, que daí eu vou buscar no cadastro nacional. E por último, em não havendo no cadastro nacional, que daí eu vou buscar no cadastro, nas adoções internacionais, que daí os pretendentes internacionais têm que se cadastrar perante o Tribunal de Justiça, que fica aí em Florianópolis, né? Eu, há 2 anos atrás, eu encaminhei 4 irmãs para uma adoção internacional, até que foi veiculada na imprensa no estado de Santa Catarina. Foram para fora do país. Eram crianças maiores, era até uma das crianças tinha 15 anos, e eles vieram duas famílias de um mesmo país que vieram e levaram as 4 irmãs. E vocês mantêm contato com essas pessoas? Como é que é feito? Eles são obrigados a enviar relatórios, até porque essas adoções são feitas através de agências, e eles são obrigados a enviar durante 2 anos relatórios para nós, vem através do Tribunal de Justiça, e a gente já recebe relatórios e relatórios fotográficos também das crianças. E eles gostam muito de manter, até pelos WhatsApp, pelos e-mails, eles gostam de mandar foto. Eu converso com muitas famílias que estão sempre enviando foto. Eu recentemente, não, há 2 anos atrás, Reginaldo, eu recebi a visita de um menino que, na época, eu tinha encaminhado ele com 10 anos de idade. Hoje ele tem, quer dizer, há 2 anos, quando ele esteve em Laje, ele estava com 21 anos. Ele foi para morar em outro país, na Europa, e ele veio a Lages com os pais biológicos, não, com os pais adotivos e com a noiva dele. E eu acompanhei eles lá no bairro para ele se reencontrar com a família biológica. Ele quis conhecer a família biológica, apoiado pelos pais que o adotaram, e eu fiz contato prévio com a família biológica, fui lá, fiz até o registro fotográfico desse encontro. Ele visitou, ele ficou alguns dias em Lages, eles se reencontraram mais de uma vez, e depois ele voltou para o país dele, que hoje é o país onde ele reside. Muito legal isso, muito legal. Parabéns pelos trabalhos de vocês aí da comarca de Lages, fazendo esse trabalho da assistência social, mas também ajudando as pessoas. Uma última pergunta para encerrar aqui a sua participação. No caso, por exemplo, dessas pessoas que adotam uma criança e por um certo tempo a família, o marido e a esposa acabam se separando. Como é que fica a situação da criança nesse caso? Estamos com um problema técnico aqui, né? Nesse momento aqui no nosso caiu o sinal, mantendo contato com a nossa colega Sumaia. Acho que deu um problema técnico nesse momento aqui no nosso programa Mais Notícias. Vamos tentar ver se conseguimos sincronizar com ela agora nesse momento para nós encerrarmos aqui a nossa participação. Você que está acompanhando a nossa programação Mais Notícias na tarde de hoje falando sobre adoção de crianças, né? Um trabalho muito interessante feito pela comarca de Lages, onde o trabalho é feito aí pela Sumaia Dabos. Um trabalho muito legal que você pode acompanhar aqui no Mais Notícias na tarde de hoje. Estamos entrando em contato com ela aí, o Tim, não vai ter condições para a gente poder aí encerrar com a participação dela pelas coisas que ela passou para nós na tarde de hoje, né? Onde é feito aqui um trabalho muito interessante. A gente não está conseguindo contato com ela agora, mas eu quero dizer para vocês, agradecer a todos vocês que estão ligados aqui no canal da TV Câmara. Você pode acompanhar nossos programas aí através do YouTube e também do Facebook. O Mais Notícias desta sexta-feira vai ficando por aqui e a gente volta a partir de terça-feira, trazendo aqui mais notícias, mais informações de toda a nossa cidade e também da nossa região. Tenham todos um ótimo final de semana e a gente volta com a programação na próxima terça-feira. Até lá.